Fala, galera, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Marcelo Pache. Esse canal aqui de pesca de praia no YouTube já faz algum tempo. E o vídeo de hoje é para mostrar como que coloca a fita de silicone no cabo da vara, que é para proteger ela de arranhados, para proteger ela até de quebra, né? E por que eu digo que é interessante fazer isso? Primeiro porque às vezes a gente decide vender um material de pesca para fazer um upgrade ou precisa de dinheiro. E se a vara tiver bem cuidada, ela vende mais rápido, vende mais fácil. Vende também com um preço melhor, né? Tem muita gente que gosta de comprar material usado, mas quer o material usado numa boa condição, não quer comprar ele detonado. E faz todo sentido, né? Vamos concordar. Então esse é um dos motivos para você cuidar bem de colocar uma proteção no cabo da vara. O segundo é que às vezes pode ajudar até na prevenção contra a quebra do caniço. Como eles são feitos de fibra de carbono, uma batidinha às vezes até de leve ali no primeiro estágio, no cabo, é o suficiente para machucar a fibra do carbono e uma hora você está pescando e quebra e não sabe por quê, não entendeu por que quebrou. Era por isso, tá? Então, eu vou mostrar até agora por que que eu decidi começar a fazer isso, porque eu confesso para vocês, eu fui relaxado por muito tempo sobre isso, tá? Eu vou mostrar ali, vocês vão ver, eu tenho várias que estão bem cuidadas e outras nem tanto. E eu tenho uma nova ali que eu vou colocar o cabo justamente para evitar o erro que cometi lá atrás. Vou mostrar para vocês agora. Então, esse aqui é o quartinho da bagunça, eu não posso chamar, porque até que tá organizado, ó. É onde eu consegui colocar o rack nas minhas varas de pesca. Tem todas aqui, não só as de pesca de praia. Ó, aqui uma meu xodó, uma Daiwa Saltiga. Engraçado essa vara que eu acho que ela veio de fábrica com esse. Eu comprei ela usada, mas eu tenho quase certeza que ela vem de fábrica com o próprio termo retrátil. Tá? Essa Daiwa aqui, Saltiga, ela veio com esse termo retrátil preto, que antigamente era a forma que o pessoal arranjou para proteger os cabos das varas. Era muito comum, né? Esse termo retrátil é esquentado, daí ele gruda ali no blank do caniço. E o pessoal ainda usa de vez em quando, mas ó, aqui tem outra, tá vendo? Ó, essa aqui é uma Comic. Uma Comic Nadir também. Uma vara que eu não me desfaço de jeito nenhum. Nossa, os cachorros estão brigando aqui dentro. Também tá com um termorretrátil preto. É bom, serve pro galho, quebra o galho bem. Mas eu acho. Pô, Pitch, dá pra você dar licença aqui, vocês duas? Então, continuando. Quebra bem o galho esse daqui, né? Esse termorretrátil preto. Mas acho meio feio. E os caras inventaram uma coisa melhor, que é a fita de silicone. Aqui, ó, essa vara é novinha, tá? É uma Calicunan Aire. Até fiz uns vídeos dela aí no YouTube, se você não viu, vou deixar um link aqui em cima para você assistir. Ela lembra muito outra varinha que eu tenho, que é a Strike Aero, ó. Olha aqui, ó, a espessura do blank delas, uma do lado da outra. É muito parecido, cara. É que essa minha Striker, tadinha, essa eu comprei logo que lançou. Ela tinha um problema no verniz da tinta, ela foi ficando amarelada, ó, com utilização no sol. E a Aire tá novinha, tá branquinha, mas o blank delas é praticamente da mesma espessura, tá? Só que olha a diferença. Enquanto essa aqui, obviamente, tá zero bala, porque eu usei uma vez só até agora. Olha aqui a Striker que aconteceu, ó. Tá vendo por que que é interessante colocar a proteção no cabo da vara? Olha a diferença. Então, esse é um cuidado que eu acho que vale a pena. Se eu fosse vender essa Strike, o que não é o caso, o comprador com certeza não ia ficar satisfeito em ver o cabo da vara tão detonado. Aí você pode falar, tá, Pacho, mas por que você não coloca a proteção aqui, né, no teu calão? Olha, se você colocar uma proteção no teu calão, vai proteger contra riscos, né, no blank, beleza?
mas não vai proteger o caniço de eventuais batidas que você dê no transporte. Então eu acho interessante colocar a fita, né, de silicone, pelo menos na parte de baixo do caniço. Na parte de cima não recomendo não. Então agora vamos para a parte prática. Vou mostrar como é que coloca a fita adesiva. Ó, pessoal, isso aqui é a fita que está sendo comercializada aí para essa finalidade, né? Popularmente chamada de fita de silicone. Eu acho que isso aqui deve ter uns 5 metros, tá? É suficiente. Tá custando aí na faixa de 25 a R$ 35, dependendo de onde você comprar e com quem você comprar. E a aplicação dela, me contaram, me deram essa dica tempos atrás, que é melhor começar pela parte de cima da vara, tá? Você pode começar por baixo também, mas é mais fácil se você fizer começando pela parte de cima. Então, como é que você faz? Simplesmente você coloca um pouco de angulação aqui, ó, e vai girando, colocando pressão e girando. Tem gente que gosta de deixar elas bem próximas uma da outra. Esteticamente fica bonito, mas eu prefiro fazer assim, ó, com um certo ângulo mesmo, sabe? Bem angulado, bem na diagonal, ó. E daí vai descendo. Não tem muito segredo, sabe, pessoal? É mais uma questão de coordenação motora e perfeccionismo, assim, você tentar fazer isso aqui bem feitinho. Porque quer queira, quer não, a gente faz isso aqui para manter uma questão estética, né? Senão a gente colocava o termorretrátil preto. Ou vermelho, verde, tinha várias cores. Então, se a gente está colocando uma fita de silicone transparente, é para manter a aparência do caniço original. Se você quer fazer isso, deixar o caniço bonito, você tem que fazer bem feito. Então, a partir de agora, é só manter o padrão aqui de enrolamento, tá? Não tem segredo. Repararem aqui, eu deixei nessa vara até a etiqueta dela da compra, né? Quem um dia comprar essa vara de mim, se eu vender ela, quando tirar essa fita siliconada aqui, vai ter uma varinha totalmente original, como se ela estivesse saindo da loja. Eu não ligo de deixar essa informação aqui da etiqueta. Não interfere em nada. Pelo contrário, pelo menos dá o número de série, mostra que a vara foi feita lá fora. E aqui a gente tá chegando na parte final, tá, galera? Ó, deve dar pra ver aí no vídeo. Ó, acabando. Tá sobrando um pouco ainda da fita. E daí é a hora de dar o acabamento. Quando chega aqui bem no finalzinho, aí você vai ter que cortar um pedaço dela. Você pode dar uma volta assim, ó. Agora ela ficou reta só para fins de acabamento. Você vai cortar, tipo, pegar uma tesoura. Tá reto aqui. Beleza. Ó, vou cortar um pedaço da fita aqui para acabar ela. E, obviamente, você tem que colocar alguma cola ali, senão ela vai soltar, né? Então não adianta. Então, vou pegar aqui um Super Bonder, ó, Lock Light, Super Bonder, e passar um tiquinho de cola Super Bonder aqui na fita. Pouca coisa, mas tem que passar. Tomar cuidado para não me colar aqui. E é isso, ó.
Sim. Não tem segredo. Olha que beleza. Aqui depois eu faço um acabamento com estilete. Vou cortar aqui assim, ó, com cuidado para não pegar a vara. Não que precise, mas senão vai ficar uma pontinha solta assim, tá vendo? Depois eu faço um acabamento fino. Mas ó, o blank tá protegido agora. Deixa eu tirar esse chinelo daqui. Aí, ó. E é isso. Ó, as cachorrinhas passando aqui em casa. A gente é cheio de bicho aqui em casa. São dois gatos, duas cachorras, eu, minha esposa e minha filha ainda. Ó, galera. E tá finalizada a aplicação do plástico de silicone, que eles chamam, na varinha, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço.